O que eu quero neste vídeo é que fiquem familiarizados com a noção de sucessão, e uma sucessão é uma lista ordenada de números. Por exemplo, podemos ter uma sucessão finita, que significa que não temos nela um número infinito de números, digamos que começamos em 1 e vamos adicionando 3, então 1 mais 3 é 4, 4 mais 3 é 7, 7 mais 3 é 10, e digamos que apenas temos estes 4 termos. Então em isto iríamos chamar sucessão finita, finita. Também poderíamos ter uma sucessão infinita. Então um exemplo de sucessão infinita, digamos que começamos em 3 e vamos adicionando 4. Teríamos 3, 7, 11, 15 e não temos que adicionar sempre a mesma quantidade. Iremos explorar sucessões mais elaboradas. As sucessões onde vamos adicionando a mesma quantidade são chamadas progressões aritméticas, que também iremos abordar em maior detalhe. Mas para vos mostrar que isto é infinito, para mostrar que mantemos este padrão e continuamos e continuamos, vou colocar três pontos. Isto significa que vamos continuando e continuando. Então, podemos chamar a isto sucessão infinita. Infinita. Agora, existem várias notações que parecem sofisticadas para indicar sucessões, mas isto é tudo a que se referem. Quer que se sintam confortáveis com a forma como caracterizamos as sucessões e como as podemos definir. Podemos dizer que isto aqui é sucessão a capa, a capa e que capa vai de 1 a 4. É igual a isto aqui. Então, quando olhamos para este lado, podemos olhar para cada um destes como os termos da sucessão. E isto aqui seria o primeiro termo, iríamos chamar-lhe A1. Isto aqui seria o segundo termo, iríamos chamar-lhe A2. Acho que perceberam a lógica. A3, este aqui é A4. Então isto, na verdade, representa todos os capas desde K igual a 1, que representa o primeiro termo, até K igual a 4, que representa o quarto termo. Agora, podemos também definir isto sem escrever exaustivamente os termos da sucessão, como aqui. Podíamos essencialmente fazê-lo definindo a nossa sucessão explicitamente, usando uma espécie de notação de funções, ou algo semelhante à notação de funções. Então, podemos definir exatamente esta mesma sucessão como a AK, com K de 1 até 4, com. Ao invés de escrever exaustivamente aqui os números, posso dizer. A capa é igual a alguma função de capa. Então vamos ver o que acontece. Quando capa é igual a 1, obtemos 1. Quando capa é igual a 2, obtemos 4. Quando capa é igual a 3, obtemos 7. Vamos ver. Quando capa é igual a 3, adicionamos 3 duas vezes. Deixem-me clarificar isto. Então, daqui para aqui é mais 3. Daqui para aqui é mais 3. Daqui para aqui é mais 3. Portanto, qualquer que seja a capa, começamos em 1. E adicionamos 3 uma vez menos que o valor de k que indica o termo. Então, podemos dizer que isto será igual a 1, 1 mais, 1 mais k menos 1, 1 mais k menos 1, vezes 3. Ou então, devemos escrever 3 vezes k menos 1, porque é a mesma coisa. 3 vezes k menos 1. E podem verificar que isto funciona. Podem verificar que isto funciona. Se K, é igual, se K é igual a 1, iremos obter 1 menos 1, que é 0. Então, A1 será 1. Se K for igual a 2, teremos 1 mais 3, que é igual a 4. Se K for igual a 3, obtemos 3 vezes 2, mais 1, que é igual a 7. Isto funciona. Então, esta é uma forma de definir explicitamente a nossa sequência com este tipo de notação da função. Quero deixar claro que, essencialmente, definimos aqui uma função. Se quiséssemos uma notação de função mais tradicional, poderíamos ter escrito a capa, onde k é a ordem do termo em que estamos interessados. a capa é igual a 1 mais 3 vezes k menos 1. Isto é, essencialmente, uma função, onde um objeto permitido, o domínio, está restringido aos números inteiros positivos. Agora, como é que eu simbolizava isso aqui? Bom, poderia dizer que isto é igual a, isto é igual a, e as pessoas costumam utilizar a, mas poderia utilizar a notação b capa ou outra coisa qualquer, mas vou usar novamente o a. A capa. E aqui vamos do nosso primeiro termo, então isto é a1, isto é a2, até infinito. Ou podemos definir, se quiséssemos definir explicitamente como uma função, Poderíamos escrever esta sucessão como A capa, onde capa começa no primeiro termo e vai até ao infinito. Com, com A capa igual. Então, estamos a começar em 3. Estamos a começar em 3. Vamos adicionar 4. Vamos adicionar 4 uma vez menos do que a ordem do termo. Para o segundo termo, adicionamos 4 uma vez. Para o terceiro termo, adicionamos 4 duas vezes. Para o quarto termo, adicionamos 4 três vezes. Portanto, estamos a adicionar 4 uma vez menos do que a ordem do termo onde estamos. Então será mais 4 vezes 4 vezes k menos 1. 4 vezes k menos 1. Isto é uma outra forma de definir esta sucessão infinita. Agora, em ambos os casos, definimos como uma função explícita. Isto aqui é explícito. Não está numa cor muito atrativa. Deixem-me escrever isto noutra cor. Isto é uma função explícita. Explícita. E podem dizer: bem, ok, então e qual é a outra forma de definir estas funções? Bom, também podemos defini-la, especialmente algo como isto, uma progressão aritmética, também a podemos definir por recorrência. E quero deixar claro que nem todas as sucessões podem ser definidas como funções explícitas, como esta ou como funções definidas por recorrência, mas muitas podem, incluindo esta, que é uma progressão aritmética, onde continuamos a adicionar a mesma quantidade uma e outra vez. Então, como é que poderemos fazer isso? Bom, também poderíamos, outra forma de definir esta primeira sucessão, poderíamos dizer a capa, começando em k igual a 1, indo até 4, com 1, e quando definimos uma sucessão por recorrência, queremos definir qual será o primeiro termo. Portanto, A1, Igual a 1, e depois definimos cada um dos termos seguintes em função do termo anterior. Então poderíamos escrever a capa mais, ou melhor, vou escrever a capa, a capa é igual ao termo anterior, é igual ao termo anterior, que é a capa menos 1, então um dado termo é igual ao termo anterior, deixem-me clarificar: este é o termo, este é o termo anterior, mais o termo anterior mais. Neste caso, estamos a adicionar 3 cada vez. Estamos a adicionar 3. Agora, como é que isto faz sentido? Bem, estamos a definir quanto é A1. E se alguém perguntar o que acontece quando K é igual a 2? Nós dizemos: bom, será A menos 1, será A mais 3. Sabemos que A1 é 1, por isso será 1 mais 3, que é igual a 4. Então e A3? A3 será igual a A2 mais 3. Há dois que já calculamos como sendo 4. Adicionamos 3, será igual a 7. Essencialmente, isto é o que mentalmente fizemos quando escrevemos a sucessão. Quando dissemos, ok, vamos começar com 1, um, vamos começar com 1 um, e vamos adicionar 3 para obter cada um dos termos seguintes. Então, como é que faríamos este? Bom, mais uma vez, podemos escrever isto como A capa. Começando em capa igual a 1, o primeiro termo, até infinito, com. O nosso primeiro termo A1 será agora igual a 3, e cada termo seguinte AK será igual ao termo anterior. O termo anterior AK menos 1 mais 4 mais 4. E mais uma vez começamos no 3. E depois, se quisermos o segundo termo, será o primeiro termo mais 4. Será igual a 3 mais 4. Obtemos 7. E continuamos a adicionar 4. Então, ambos, este aqui é uma definição por recorrência. Recorrência, começamos com uma espécie de caso base e depois cada termo é definido recorrendo ao termo anterior e assim sucessivamente.